Pensou, desde então você existe. Assim dizem os grandes pensadores. A existência é muito antes de nossa memória terrena. Portanto, nós somos um pensamento menor dentro de um pensamento maior. Aí você pergunta: quem é Deus? E disse Deus, nos seus Gênesis, Deus criou o céu e a terra. A terra, porém, era sem forma e vazia. E disse Deus: haja luz e obre luz, que cobriu a face do abismo. A água para o homem matar a sede, lavar o corpo e se embebecer. Na limpeza, na pureza, na dor e na riqueza da purificação. Disse Deus: se você pensa, você existe, se você existe, você vive. O menino que chegou aqui e falou assim, profeta, como todas as crianças. A gente é um desenho de Deus, eu falei, sim, bem, a gente é um desenho de Deus. Vai pra ti, Paulo em Boca de Carloso. Primeiramente é meu avô, né? Bisavô, João Antônio Peixoto, nascido em 1886, laceira aqui de Goiás por várias décadas, é, carreiro de boi, me ensinou a fazer vinho de jurubeba. E com o vinho de Jurubeba, foi realmente um, um diagnóstico muito bom, porque minha mãe tinha pensão chamada Pensão da Dona Lu, e nessa pensão dormia ex-presidente da República, era polícia, exército. O quadro de café dela lá era tamanho de um pé de mangueira. Por quê? Porque era Pensão da Dona Lu. Lá na antiga... Atolador, depois Maripotaba, Serrania. E tinha os morros lá, nós ia pegar a velame, entendeu? A velame do campo, murici, e a jurubeba era o vinho de jurubeba do vô Peixoto, que ensinou a gente com o vinho de jurubeba acabar com o mal-estar e gastrite, entendeu? E virou esse vinho famoso, porque até o ex-presidente Juscelino Kubitschek tomou desse vinho. E aqui eu estou, aqui, ó, debaixo do Jucá da Bahia, esse pé bonito que eu estou mostrando para vocês aqui. O Jucá da Bahia é uma árvore que combate a tuberculose. Entendeu? É uma árvore que combate a tuberculose. É uma árvore, entendeu? Que ela tem a resina neutra. A resina do Jucá é diferente da resina do Angico, da Arueira e do Jatubá. Portanto, ele é uma resina neutra. E por ser uma resina neutra, o que, que acontece? Ela, no linguajar indígena, ela distrai o raio. Certo? E no, e no linguajar indígena, a aruera atrai o raio. Por causa de quê? Porque a resina dela é um fio desencapado. De um gado que entra debaixo de uma aruera quando está caindo o raio. Daqui um pouco tem 20, 30 gado morto. O que, que significa? É que a arueira se viu de Pararai. Então ele é numa forma de uma mão. Ó. Aqui de noite, ó, vem pássaro preto, é, é, bem-te-vi, sabiá, eles dormem tudo aqui. Então isso aqui é um depositário de plantas e de, e de passarinho. O que, que é usado na indústria farmacêutica? Vem cá que eu quero fazer aqui para vocês. Vocês estão vendo aqui? É um capim, não é? Não é um capim natural? Não é? É um capim. Agora eu vou arrancar aqui, ó. Vou arrancar aqui. Eu quero que você venha aqui. E, aqui, ó. Vou te mostrar aqui, ó. Vou tirar para você cheirar. O que, que significa isso aqui? Ó. Cheira para você ver. É o Vic Vaporubio. Cheira. Tá entendendo? Então isso aí é levado pelos laboratórios estrangeiros. Ó. Isso é nativo. O dia que isso aqui acabar, vai acabar a indústria farmacêutica da Vic Vaporub. Aí, aí, cheira pra você ver. Isso aqui é o Vic do Cerrado. O VIC do Cerrado. É o jacarandá da Bahia, ó. O que faz violão. É nativo do cerrado também. Isso aqui é o verdadeiro jacarandá. Então o que que acontece? Acontece que ele é nativo. Se acabar, por exemplo, isso aqui que eu tenho aqui, vai acontecer que ele vai ficar extinto. Ele é uma árvore em extinção. Aqui eu tô te mostrando é é um corpo que a gente chama de viaga caipira. Aqui, vem cá para você ver. Olha lá ele, ó já está saindo a flor. É, o amarelo a flor, você tá vendo? Só tem que ele é diferente do coco de guarirobe da macaúba. Esse tipo de viaga que eles levou para os Estados Unidos, da Pfizer, é uma coisa de doido, está matando os véis Em vez de, de, de endurecer o peru, está endurecendo a perna. tá entendendo? Então isso está acabando com eles. Porque é um alucinógeno que é um vaso dilatador. Agora, as coisas do cerrado, por exemplo, é, isso, o, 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 o gerivazão do, do cerrado, você está entendendo? Os, as coisas naturais, o amendoim do cerrado que eu vou te mostrar depois, são coisas nat naturais que tonificam a mente humana, são energéticos naturais. Tá entendendo? Que são um vaso dilatador diferente do, da composição química da Pfizer. Isso aqui é naturalíssimo. é um chá? que você faz ele e, e deixa na geladeira e vai tomando ele quando você acha que você tá fraco, que você tá precisando de um repositório para os ossos, para os seus órgãos, entendeu? Sexuais e mentais. E esse coco aqui é maravilhoso. Eu falo, por exemplo, do pau-brasil. O pau-brasil, entendeu? Você pergunta qualquer estrangeiro a quem é o pau-brasil, todo mundo sabe. Você pergunta o brasileiro, ele é exilado na própria terra. Ele não sabe qual que é o pau-brasil. Está entendendo? Floresta, ele não é, sabe. ele não sabe. Então ele não é brasileiro. Por isso que está aí o, o, o Goiás como o maior exportador de, é, de criança infantil para o mundo, entendeu? De prostituição, por quê? Porque nós não valorizamos a última farmacopeia da Amazônia, que é o Cerrado. Tudo que está dentro do cerrado é uma farmacopeia que o estrangeiro está levando. Está levando o nosso Arnica, que combate as, as, as esfoladuras internas, machucado interno. Inclusive na época do nosso movimento estudantil, o arnica, a gente já levava ele para o colégio. Ele era um antídoto contra contra esfoladura, tortura. O Arnica está sendo devastado pelas indústrias estrangeiras. Se você, por exemplo, é americano, ah, eu sou descendente de George Washington, de Abraham Lincoln, de John Kennedy. E por que, que você é inglês? Ah, eu sou descendente de Winston Churchill, de é, Francis Bacon, William Shakespeare. Agora, por que, que você é brasileiro, rapaz? você sabe que eu nem sei por quê é um tal de um tal de pau Brasil mas você conhece o pau Brasil não pois está aqui você povo brasileiro olhando para o próprio umbigo não sabe que o pau Brasil foi que movimentou todas as fortunas da revolução da indústria vapor da Inglaterra e da França analise bem Jean Ongo, da Normandia acumulou mais fortuna do que o próprio rei, que pesquisando os argumentos e mesclando os argumentos, olha bem, geológicos, etnológicos, arqueológicos, iconográficos, hidrográficos e históricos, a verdadeira nascimento da nação brasileira não é Salvador, é a Ilha do Gato. A primeira feitoria do Brasil, a primeira nascimento da nação brasileira fica na Ilha do Gato. Bom, vocês vão até admirar: fica na antiga Bahia da Guanabara, hoje Rio de Janeiro, Ilha do Governador, perto da Praia de Cocotá, aonde morou o rei do Baião Luiz Gonzaga. Então, o que, que acontece? nós temos que fazer uma repescagem histórica, entendeu? Que através do óleo do pau-brasil, entendeu? O ralé que não podia de forma nenhuma ter roupa vermelha, qualquer menina, qualquer costureira de dona de casa da França, da Normandia, da Inglaterra, da França popularizou a cor vermelha. Hoje o pau-brasil revolucionou toda a indústria têxtil europeia. É uma maravilha esse pau-brasil. Quero até ficar dentro dele aqui. Tá vendo? Eu quero dizer para esses jovens, entendeu? Que enquanto nós ficarmos olhando para o umbigo, nós nunca vamos ter realmente uma pátria. Porque está aqui a origem de toda a indústria europeia de têxtil do século XIX que o pau-brasil praticamente não tem parentes. Trata-se de uma espécie relictual, uma relíquia que não tem preço, ou seja, uma espécie deixada para trás. Então, se esta árvore aqui que movimentou fortunas, por que que o brasileiro é exilado dessa grande riqueza? Primeiramente, porque falta no Brasil a gente olhar Entendeu? Para o horizonte, a gente está olhando para a pesquisa. Tá aí. Vamos fazer agora um protesto, tipo Oswaldo de Andrade fez na França em 1925, quando lançou o grande movimento chamado Movimento para o Brasil com Tarsila do Amaral. O que que significa isso? Significa que os estudantes brasileiros têm que ir na Normândia de hoje, na França de hoje, para ver o quanto o pau-brasil foi influente na cultura, no modo de viver e influenciou, não só na finança, mas na maneira de ser do, do povo francês. O pau-brasil estava por dentro, por dentro de todo esse motor. Por exemplo, pirataria, pirataria é contrabando, taxação excessiva é, de impostos, é, assaltos utilizando, por exemplo, navios pirata sempre existiu e a expoliação estrangeira primeira contra esse território chamado Brasil brasileiro Terra de Vera Cruz chama-se pau Brasil. Foi a primeira espoliação que hoje está aí. Contrabando, entendeu? Receita federal, os impostos, espionagem industrial, tudo está por detrás da nossa origem. Começou lá, na nossa descoberta, entendeu? Vagamente descoberto. Então o pau-brasil é justamente nós buscarmos a nossa origem. Se você não conhece a sua origem... Você não conhece depois de você nem a sua unha. Quando bate a saudade, Amazônia. Eu quero ser merecedor de ser o fio condutor de seu amor. Amazônia, que não fique esta palavra só na saudade. Agora, eu quero dizer o seguinte, que através do Ministério da Amazônia, entendeu? Vamos acabar com as biopirataria de uma coisa chamada ONG, organizações não governamentais que estão levando, entendeu? O que há de mais precioso, entendeu? Da fauna e da flora amazônica. Entenda bem. Olha, entre o século XVII, XVIII e XIX, houve a grande corrida da borracha. E foi justamente através da corrida da borracha. Que os nossos soldados da borracha pegaram a febre amarela, a maleita. E muitos daqueles paus de arara, eu encontrei ainda na Amazônia, entendeu? As cabeças e as caveiras deles lá. Sabe o que, que tinha dentro da cabeça? Mel. Era aqueles brasileiros que foram atrás da Amazônia. Por que, que hoje até o próprio Barack Obama, Al Gore, aquele maluquete lá que diz que compra a Amazônia por um bilhão de dólar, eu coloco as ONGs, entendeu? Que estão lá para explorar a nossa terra, que essa terra, que esse tijolo chamado Amazônia, que eu choro por ela, entendeu? Essa Amazônia, entendeu, seja nossa. Igual o Alberto Rusk brigou pela reserva de Santa Teresa, o famoso criador de beija-flor. Então, eu falo, reivindico, da terra nós queremos a terra, da terra a gente faz a guerra. Eu quero terra, eu peço terra, eu sou da terra, eu quero terra, eu necessito de terra. Nós somos mais de 30 milhões de homens na Amazônia, entendeu? Por que, que eles ficam falando eles não conhecem abaixo da linha do equador portanto respeito com a nossa amazônia porque nós não podemos aceitar de forma nenhuma entendeu que o verde da nossa bandeira que tá lá que é a amazônia a nossa mata seja tirada da bandeira nós não podemos aceitar de forma nenhuma entendeu que venha um presidente dos estados unidos um vice-presidente o al gore Entendeu? E diz que nós não temos soberania sobre a Amazônia. Por quê? É porque ele não sabe que abaixo da linha do Equador, muitos americanos tentaram tomar a Amazônia, mas morreram de malária. E vão morrer, todos eles, porque a Amazônia nasceu, entendeu, com essa aventura mística e grande do ser brasileiro. E repetiremos: bem grande, ou ficar a Amazônia livre, ou morrer por ela. Por isso que eu digo para você que eu quero fazer desse capão de mato um mar de floresta. É isso que eu quero. Entendeu? Fazer com que o brasileiro não olhe para o umbigo. Cadê um vídeo que o doutor Pedro Ludovico tem? Não tem nenhum. Porque os filhos de papai na época, eles só, pra... ele só pensavam em destruir a Serra Dourada. Entendeu como é que é? Aquela pedra da Serra Dourada, eles só pensavam em, em, em bebedeira. E não fizeram um vídeo com o Pedro Ludovico ao vivo. Porque, aí eu perguntei ao doutor Pedro, doutor Pedro, por que, que o senhor fundou Goiânia aqui? Ele falou, Gondim, porque o meu apelido na época era Gondim. Gondim, é porque você já viu um corpo sem sangue? Não, você já viu uma aveia sem sangue? Não. É o Rio Meia Ponte. O Rio Meia Ponte é o sangue de Goiânia. É a vida de Goiânia, você não dá em conta lá Bagre, você não dá em conta lá Pirapitinga, você não dá em conta Piracanjuba, está entendendo? Mas o que, que falta lá? Angá, tem que reflorestar o Meia ponte com angá d'água, capitão, é lixeira, lixo, não é lixeira de lixo não, é lixeira, uma árvore que tem no cerrado, está entendendo? Tanto o angá da Amazônia como o angá d'água, é necessário ter no, na beira do...